Vamos brincar? Hoje a tia Aline quer falar sobre esta letra aqui. Todo mundo conhece, não conhece? É a letra H. A letra H sozinha, ela não apresenta som nenhum. Tia Aline quer mostrar para vocês qual som que ela vai fazer quando ela encontra com N e quando ela encontra com L. Ela pode encontrar com outras letras, mas hoje a tia Aline quer falar do NH e do LH. Vamos entender melhor? Ó, a tia Aline colocou duas palavras aqui para vocês. As palavras podem até serem parecidas, né? Mas eu troquei uma letra ali, ó, para formar outra palavra. Qual que foi? Ó, aqui LH. Aqui NH. Então, ó, aqui, ó, malha. Malha. Ó, mamãe malha na academia. Ou então, ó, minha camisa é de malha. Ó, malha. Então, o L, ó, encontrando com H aqui, ó, malha. Agora, na segunda palavra, o H encontrou, ó, tá perto aqui, ó, do N. Aí virou manha. Esse menino tá fazendo manha. Ó, então, ó. Ah, gente, se eu colocar aqui, ó, o tio em cima do A, fica manhã. Então, ó, aqui o H, ó, ficou com o L, ó, o LH. E aqui, ó, NH. Malha, manhã. Então, ó, é preciso prestar muita atenção, ó, no som, pra gente poder ver se vai usar LH ou NH. Todo mundo entendeu, não entendeu? Então, a brincadeira agora é a seguinte. A tia Aline vai colocar uma palavra aqui. Vai estar faltando o LH ou NH. Vocês vão falar a palavra aí na casa de vocês e vão falar qual é as letras que estão faltando na palavra. Vamos começar? Primeira palavra. Ovelha. Ovelha é com NH ou LH? Muito bem, acertou. Quem disse LH, ovelha? Mais uma, ó. Dinheiro. E aí, dinheiro é com NH ou LH? Acertou? Quem disse NH, ó, dinheiro. É muito importante a gente falar a palavra, hein? Mais uma. Golfinho. É com NH ou LH? Ah, muito bem. Acertou? Quem disse NH? Golfinho. NH. Mais uma. Coelho. E aí? É com LH ou NH? Acertou? Quem disse com LH? Coelho. Mais uma palavra. Ampulheta. Ampulheta é com LH ou NH? Acertou? Quem disse com LH?
A última palavra, ó. Aranha. É com LH ou com NH? Muito bem. Quem disse com NH? Aranha. Então, ó, é preciso falar as palavras para poder identificar o som que as letras fazem. E quando a gente identifica o som, o que nós vamos fazer? Escrever a palavra corretamente, não vamos? Então, ó, vou ficar aqui, deixar um beijo, ó, muito grande para cada um de vocês e até mais!